se você tem diabetes, pode ser que já tenha notado um formigamento nas pontas dos dedos dos pés ou das mãos. Isso geralmente causa um desconforto, um incômodo, uma sensação de queimação. Isso acontece por uma condição que a gente chama de neuropatia diabética e é causado pela lesão do diabetes nos nervos periféricos. Quem trata dessa condição é o neurologista.